Ahoj, zdravíme vás s Lenkou z Coimbry. Ahoj. Posílala vám krátký video, abyste měli představu o tom, co tady děláme, jak se tady máme. Snažíme se tu prezentovat času. A k videu krátká poznámka. Uslyšíte tam hudbu místního původu. Je to kapela, která se jmenuje Dama. A vyhrála portugalskou Superstar a všichni je tady strašně zbožňují. Tak si to užijte a mějte se hezky. Diz-me tempo para quê? Se o tempo passa eu percebo que não quero estar sem ti. Pediste-me tempo para quê? Agora jura que me mentes no momento em que disses que estás melhor assim. Que estás melhor assim. Yeah, assim longe de mim. Que estás melhor assim. Yeah, yeah, yeah. Ai, ter-te aqui comigo. Eu já te disse, vamos dar a volta. Sei que eu já fui o teu vício. Vem, vem, não é preciso sensatez. Então vive agora como se fosse a primeira vez. Não, quando pensaste que te tinha falhado, não deu. Tu criticaste por não estar ao teu lado. Mas eu sei que não é a coisa certa. Confessa, sei que com o tempo vais fazer a escolha certa. Eu só penso em cada toque, cada abraço. Não me esqueço, tens partido e virado o meu mundo avesso. Sim, eu sei, tu não fizeste por mal. Havia uma folha em branco sem um ponto final. Mas arriscaste e riscaste tudo aquilo que temos. Sem negares que sou eu quem sabe os teus segredos. Sem olhares nos meus olhos para não te perderes. E se estás melhor assim não ligues tanto. Diz-me tempo para quê? Se o tempo passa eu percebo que não quero estar sem ti. Diz-me tempo para quê? Agora jura que me mentes no... Gabriel, o pensador já é de casa. Ela chega sem eu estar à espera e eu não espero mais ninguém.